Bom, gente, olha como está ficando, certo? Vamos dar a última mão agora para estar encerrando, certo? Estamos no sol aqui, seca rápido, né? Vamos lá. É a última mão. Zerado. Beleza? Estamos assim. Então, gente, continua a reforma, beleza? Olha como está ficando aí, tá certo? Agora vamos trocar essa parte aqui, ó, é podre. Vamos colocar essa aqui top de linha. Tá vendo, gente, ó? Boazinha, sem ferrugem nenhum. Vamos colocar ela. É, e tiramos esse arco aqui também, ó. Estava nesse aqui, certo, gente, ó? Quebrado. Quebrado aqui, peraí. Aqui, ó. Quebrado. Tá? Então vamos trocar ele, tá certo? Vamos tirar esse aqui, ó, e vamos passar para o outro, beleza? A moldura é bem facinho, gente. Eu vou só tirar uma aqui para vocês verem, ó. Aqui tem uma presilhinha aqui embaixo, certo? Onde vocês vão cutucando aqui, ó, ela vai saindo, ó, ó, para poder limpar, para desmontar. Até mesmo para limpar entre vidros, né, gente? Que entre vidros é meio complicado, certo? Para poder limpar a sujeirinha que tem no meio do vidro. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu vou abrir um pedacinho para vocês verem bem de pertinho aqui, ó. Tá? Ó. Vocês vão abrindo aqui com cuidado, né? Ó. Aqui, vou colocando algo aqui no meio. Tá meio atrapalhado, é que eu tô com a câmera na mão, tá certo, gente? Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Pera aí, ó, eu tô segurando a câmera, beleza? Ó, quero mostrar a presilhinha pra vocês aqui. Deixa eu ver aqui. Ó, ela está aqui, ó. Está bem aqui, ó. Certo? Ela vai levantando, vai puxando ela. Ó. Ó. Ela está bem aqui, ó. Ela aqui, ó. Tá vendo aqui atravessado aqui? Então, vou tomar cuidado com ela. A mesma coisa, tá puxando pra cima, ó. Aí deixa uma chave, vai com outra, certo? Ó, beleza? Tá pondo a chavinha mais pra frente e vai achando o espaço aqui aonde você vai conseguindo tirar ela, certo? Ó. Beleza? Aí vamos tirando. Aqui temos que... É um pouquinho mais complicadinho, né? Vocês começam não do lado da...
do engate aqui, certo? Começa deste lado aqui, ó. Pera aí que eu vou colocar a câmera aqui no tripé. Ela tá no posto, não é? Posso no tripé, dá licença. Dá uma giradinha aí, beleza? Pra vocês poderem ver melhor aqui. Aqui. Certo? Aqui é mais difícil, né, gente? Mas é daqui pra lá que vai, certo? Ó. Vocês vão soltando aqui, ó. Ó. Certo? Ó. Aqui tem que vir por aqui, ó. Pra poder puxar a linguinha pra lá, certo? Ó. Aqui ela tem uma cavinha do lado, aonde você vai levantando ela, certo? Aqui, ó. Tem uma cavinha aqui dentro dela, aqui, ó. Beleza? Onde você vai levantando, tá? Vamos do outro lado. Da mesma forma, aqui é mais fácil. Que aqui é só empurrar pra cá, ó. Que ela já vem. Tá certo? Ó. Aqui é só empurrar pra cá, ó. Ó. Beleza? Aqui você dá um puxão pra cima que ela vem, ó. Ó. Puxa pra cima. Ó. Pronto. Tá certo? Então vamos tirar essa aqui. E vamos colocar essa outra. Tá certo? Mas vamos limpar primeiro, né? Tá? Eu acho que eu vou colocar esse vidro aqui. Tá muito sujo. Eu vou trocar por esse vidro aqui, ó. Ó, tá mais limpinho, certo? Então vamos lá, vamos tirar esse aqui. Lembra-se que tá rachado essa moldura aqui, por isso que eu tô trocando, certo, gente? Ó. Eu vou tirar. Beleza, gente? Aperta o like, estamos juntos. Obrigado. Obrigado a você que está com nós. Estamos aqui em reforma, né? Começado 2020 aí com grandes projetos. Lá em cima tá cheio de micro-ondas. Como vocês podem ver lá, ó. Tá certo? Tem pra cá também. Tem pra todo lado. Tem mezanino lá cheio. Aqui também tem na frente. Aqui também tem um monte, ó. Certo, gente? Pelo chão também tem um monte aqui, ó. Tá? Pra cá também tem um monte aqui, ó. Ó. Tá? Micro-ondas pra todos os lados. Beleza? Bom, quero agradecer a todos. Um bom dia das crianças agora. Um final dia das crianças para todos. Não é? Que todos tenham aí um belíssimo feriado prolongado. Certo, gente? Feriado prolongadíssimo. Né? Hoje é feriadão, dia 12 de outubro, não é? Agora vamos para o finado e depois para o Natal, Natal e Ano Novo. Aí depois vem o Carnaval e aí começamos tudo de novo, tá certo, gente? Muito obrigado, que Deus abençoe e espero que vocês tenham gostado dessa filmagem, não é? E pelo nosso esforço aí, não é? Aperta o like e se esfrega, esfrega o like, eu sei que você faz melhor. A pretensão é essa, passar um ensinamento para que vocês possam estar melhorando o dia a dia, beleza? Já apitou, já desligou, vamos contar até 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, para abrir o forno, beleza? Vamos contar até 10 novamente para poder pôr a mão lá dentro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, beleza? Para que o raio do micro-ondas desça, certo, gente? Aqui está, ó, vocês podem ver que tá aí a fumaça, né? Talvez não dê pra ver muito legal, que nem eu falei, tá muito claro, tá? Mas dá pra ver aí, ó, que tá todo, não tá dando nem pra segurar, ó, tá todo borbulhado aqui, certo, gente? A claridade está demais, beleza? Vamos ver se tá rodando agora, vamos pôr o cabo pra cá,
Beleza? Vamos pôr o carro pra cá. Vamos ligar qualquer coisa aqui. E vamos ver se o cabo rodou pra lá, certo? Pra ver se tá rodando o prato. Beleza? Olha lá. Já está rodando, o cabo tá pro lado de lá. Beleza? Vamos aqui rodar novamente. Vamos ver se o cabo vem pra cá, né? Olha lá. O cabo já está desse lado. Perfeitinho, perfeitinho. Beleza? Tá com um barulhinho aqui que falta uma gravinha, né? Um barulhinho aqui. Já está. Bom, beleza? Aqui está. Ai. Tá vendo, gente? Beleza? Estamos assim. Obrigado. Fique com Deus, que estamos juntos sempre. Beleza? Ficou novinho, limpinho, bonitinho. Certo? Tamo junto. Até a próxima. Obrigado. Thank you. Come on. Good night. Marcos Messi 4 ficará o legado. Vai lá nesse canal que eu vou te ajudar a monetizar o seu canal. Vou dar uma força pra você aí. É ganhar inscrito e ter visualizações, retenção. Beleza? Vamos aí. Marcos Messi 4. Vamos conhecer. Beleza? Obrigado. Bom, gente. Para encerrar, quero desejar a todas as crianças do nosso Brasil, do nosso mundo, um feliz dia das crianças, tá certo? E que eu passei aqui um dia maravilhoso aqui na minha assistência técnica, cheio de conceito, cheio de coisa, não vou trabalhar mais, certo? E esteja com nós, não esqueça. Dá o seu like é muito importante para nós, porque precisamos de prestígio para a gente também seguir, fazer do nosso dia um belo dia, beleza? Espero que vocês tenham um belo dia, espero que eu tenha ajudado vocês aí, não é? E para encerrar essa pequena filmagem aqui, não é? Vamos agora ver como é que está o aquecimento, certo, gente? Vamos lá? Então vamos lá. Vou descer mais aqui o rodapé, tá certo? Vamos aqui, dar uma abertura aqui, vamos desligar, beleza? Desligamos, conta até 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, abra-se, tá? Já tirei aquele defeitinho que tinha aqui, ó, vocês viram aqui, não abri, né? Então, deu uma lubrificada aqui, ó, beleza? Ó, ele tá perfeitinho, lubrificado os eixinhos, certo? Ó, está agora normal, fervendo pra dedéu, tá? Agora eu acho que dá pra vocês verem aí. Dá pra vocês verem aí, ó. Tá até fervendo a água aí dentro aí, ó. Beleza? Ó, tá fervendo. Tá? Então, ficamos assim. Até a próxima. Obrigado! Até amanhã. Amanhã é domingão. Todos os domingos eu estou no Pulo do Marcão, tá certo? Vai lá prestigiar nós. Amanhã das 10 horas às 14 horas, vou mostrar alguma coisa no Pulo do Marcão amanhã pra vocês. Beleza? Todo domingo no Pulo do Marcão. Marcos Messi 13, conceitos gerais. Vai lá dar uma olhada, né? Não custa nada, é 14 canais à disposição. Obrigado. Estamos juntos. Obrigado.